combattant de paracaídas. Um é direto porque que traficante bloqueia desde campanha. Mas Nani nunca tem moral de cobrar ninguém, porque Nani não sabe como ele é grande delinquente ali dentro do Bilbao, desde Madrid, Lanzarote. Nani não tinha chegado na minha casa, micro civil, não tinha guarda, para Nani não vir público para desafiar. O que é que se puta droga para vir vender? Quem que vende? Ele é homem. Porque ele nem não vende droga, porque ele é maricão. Nani não lambura pá de tinta, ele é para comprar chinhaga, angulha jogada. O cara pana passa mali abandona rapa no meu dia rapa morre e abandona já nani num filho da puta nani num tudo que cobali capuri cobani em panani não sei pin desafiar ele pôs-se panhar com juara na 2 de maio polícia panhar tá majuara puta na rio e metil como na cadeira vai que lá foi correr de Bilbao mis casa minha está linkana chama sinome que lá tá maltratado tá mas sinto e bicho uma palhaço e na piripiri comida na pare minha bunda. Nani não se tira puta. Para ninguém, para cada hora, nunca vai rebaixar a cabeça com Nani, porque Nani é um palhaço e um filho de puta. Nani não tem mal para cova. Porque a nossa irmã nunca apanharam que só para homem para pagar prisão para ser uma puta. Nani não se tira puta grande. Para Nani não sei bem, na cova, Nani não tudo que se lidera até bem. E lá cara, mãe. Nani não se tira puta. E acaba, foda-se. Nani não montrou, e montrou gostar da cova, que não diz, Nani não tem que estar com ele aqui na família, se é capricoba. E capricoba, e capricoba, e na cova de Ardar, a Marcel tem nível, Nani não palhaço, merda, é traficante de Madrid. Tá que vira Nani, não sou batata puta madroga, se aquilo é pagar para ti, esse menino não mandar. Também mandar ter mindeiro, se vou falar ele para falar. Ele se mangara contra a mentira. Mandar ter mindeiro, e tá bem. Homem nele, assim um pulmão, homem nele, homem cadeira. Homem que vai se cabeça, nem cocô na cadeira, Nani não cocô na cadeira. Nani não puta que foi mil bias. Mil bias. Está bem como tem de nascer, porque está na rua. Está bem, está bem. Ok. Tchau.